bastante satisfação que iniciamos nessa sexta-feira, dia 24 de maio, nosso terceiro Café de Negócios de 2024. Essa é a nossa 105ª edição, hoje acontecendo no Belo Teatro do SESI, que foi reformado recentemente e está maravilhoso. Nosso conhecido como mentor dos mentores, há anos lidera e mentora grupo de empreendedores digitais do bem. Apaixonado por marketing digital, ajuda consistentemente seus clientes a alcançarem e ultrapassarem o marco de 7 dígitos de faturamento anual. Então, uma calorosa salva de palmas. Com a intenção de que tudo que eu compartilho aqui com vocês faça sentido ou que vocês gostem de tudo que eu vou falar. Mas se uma frase, às vezes é uma frase, né? Fizer a diferença para vocês, talvez isso já valha. Milionário sem numerário. Ele falava que mais importante do que você ter 1 milhão na conta é você ter a mente milionária, porque com a mente milionária você não só consegue esse 1 milhão, mas você, se passar por qualquer revés, você pode voltar para aquela situação ali. Faz sentido isso? Porque se eu te der 1 milhão agora, se você não tem inteligência financeira, se você não tem esse termostato financeiro ajustado, se você não tem a mentalidade correta, chances são que você vai fazer besteira. Quem já fez besteira com dinheiro aqui? Fala eu! Bom, e aí, eu lembro que eu segui trabalhando, eu encontrei o marketing digital, que a história que era para eu estar contando desde o início, mas sei lá por que eu estou contando tudo isso que eu estou contando. E aos 29 anos e 11 meses, no mês que eu ia fazer 30 anos, eu acumulei, e quando eu falo acumular, é que eu faturei mais do que isso, mas eu lucrei, e não só lucrei, eu lucrei e investi, e na minha conta de investimento eu cheguei a 1 milhão de reais, aos 29 anos. É possível um garçom, e eu estou falando garçom porque eu fui garçom, fazer 1 milhão de reais, sim ou não? Sim. Se o cara ganha 2 mil por mês, dá para o garçom ganhar 2 mil por mês? Ele faz 1 milhão em quanto tempo? 42. É isso, gente? É? Então, o cara que é garçom, ele consegue fazer 1 milhão, só que leva quanto tempo? 42 anos. E parece tempo demais. Se você conseguir, ao invés de fazer em 42 anos, você conseguir fazer em 20 anos, cara, isso já te coloca muito à frente do que é possível. E faz você ser melhor do que você poderia ser se você não seguisse esse caminho. E se você fizesse em 10 anos? E se você fizesse em 1 ano? Como vários dos meus clientes fazem. E se você fizesse em 1 dia, como eu já fiz algumas vezes? É muito legal, gente. E ó, abrindo os meus números, e por favor, senhor sequestrador, cara, eu estou há exatos 45 meses consecutivos fazendo pelo menos 1 milhão de reais por mês, todos os meses. Ele me contou essa história. Dois amigos estavam numa floresta, eles estavam lá já no final do dia, já cansados, já assando marshmallow ali na fogueira, sabe? E já tinham tirado a bota, estavam descansando, até que apareceu um urso. E o urso começou a correr atrás deles, eles correndo, o urso pegaram as coisas correndo, saíram correndo. Às vezes o urso chegava muito perto, às vezes eles corriam mais e conseguiam se afastar do urso. E às vezes o urso chegava muito perto, e numa dessas que eles conseguiram se afastar do urso, um dos dois amigos parou e começou a calçar as botas. E começou a calçar a bota. E o outro falou assim: amigo, você acha que você vai calçar a bota? Você vai conseguir correr mais do que o urso? Aí o amigo calçando a bota, ele falou assim: eu não preciso correr mais do que o urso, eu só preciso correr mais do que você. Gente, para você ser o mentor, você não tem que ser o melhor, o número um do mercado. Basta que você esteja alguns passos à frente de quem você pretende ajudar.